Alô, parece que voltou. Parece que voltou a internet, pelo amor de Deus. Caiu duas vezes nessa live. Três, né? No caso, que essa é a parte três, né? Não para de cair essa internet. Voltei depois de 10 caídas de internet. Eu queria invocar as pessoas, mas não posso invocar ninguém, porque todo mundo foi dormir, né? Mas eu sempre volto, então tamo aí. E vamos de Genshu. Genshu impactante. Eu já estava fazendo os negócios. Já vou aproveitar, já vamos fazer logo. Vai que cai de novo, né? Não tenho ideia. Então vamos de live, né? Então vamos de Genshin. Genshin, eba. Vamos ter que começar de novo. É a terceira vez que eu tô jogando Genshin hoje. Oi, Gabix. Ai, só caiu a internet hoje. Nossa, é horrível. Só queria gastar minhas resinas, sabe? Fazer minhas diárias. Não. Eu tô com medo da internet cair de novo. Eu acho que eu vou lá em Mondstadt, vou fazer tudo resina refinada lá, aquelas coisadas. E aí eu faço o negócio. E aí eu faço a diária e depois eu gasto as resinas. Oi, Jeep. Bom dia. Nossa, hoje foi o dia de cair tudo. Eu cantei a música do Shiroake que me pediram. Aí caiu tudo. Vamos comer pão com epa de novo. Caiu aqui também, sua net caiu aí também. Olha, hoje foi triste, hein? Hoje foi triste. Resina condensada não faz aqui, né? Eu acho que eu sou burro, calma. Foi a energia. A energia é pior, né? Aqui, como só caiu a net, eu fiquei jogando um joguinho offline que, tipo, eu não jogo em live. Um joguinho besta, sabe? Igual os Beyond da vida, eu tenho uns joguinhos boba. E eu falei, ah, vou fazer. Oxê, não é aqui também não, viu? Eu fiquei jogando só pra me distrair. Se voltasse, voltou. Se não voltasse, eu ia dormir, entendeu? Quantidade de mitos atingiu. Ah, eu posso fazer só 3 por dia? Então tá bom, né? Faz, porque olha, tá difícil, hein, meu querido. Faz porque tá complicado. Sobrou 70, não posso fazer vários por dia. Oxe, calma. Oxe, não pode fazer mais. Limite de diária 3. Bem, então vamos tirar a Beidou do meu time, que eu quero upar o Chong. O Chongli. Não, o Chongyun. Chongli, de onde eu tirei isso? Tá tendo banner novo, evento não, é só o negócio do Zhongli. Eu quero fazer as diárias, mas eu queria gastar a resina, mas eu acho que a diária é mais importante no momento. Ainda falta muito pro Shiroake. Você estava com 1.000, né, ontem. 1K. Um casinho e 100, né? Consegui abrir live, mas não. Ainda quero upar. Ô, Gabix, eu vou querer upar sim, mas eu queria terminar o Genshin primeiro, se a minha internet deixar, sabe? Eu quero fazer as diárias do Genshin, porque eu tô sempre fazendo mesmo. Eu quero pegar o Zhongli, quero pegar a Xinyan principalmente. Então eu vou fazer as diárias, depois eu me viro. Você vai cantar Todo Mundo é Gay quando eu tiver 20k. Posso cantar à vontade. À vontade. Meu Deus, o que eu tô fazendo? Fiz tudo errado, vai. Ah, mas deu certo. Fiz tudo errado, mas deu certo, né? O que importa é isso. Aí aqui seria bom a Xinyan, né? No caso. Agora eu tô com 1K e 200. Boa. Ai, mano, como é que mata esse bicho sem personagem de fogo? Bicho chato, horroroso de chato. É assim que mata ele. É assim que mata ele.
tô tirando menos do que eu tirava antes, né? Aí vai logo, vai, show. Só quero terminar minha diária pra conseguir gema o suficiente. Aí, obrigado, moço. Falou. Vamos pra próxima diária. Eu tenho 70 gemas ainda. Preciso gastar, preciso. Mas não sei se vou conseguir gastar tudo hoje, né? Pode ser parcelado? Pode ser parcelado. Não, não pode ser parcelado, não. Não pode, Shiro, que é na hora, entendeu? Não dá pra parcelar. Eu quase falei que pode, aí eu vou estar me comprometendo que todo mundo que entrar aqui vai querer um Shiroke parcelado, entendeu? Não tem. É com ponto e com ponto. Ou com sub, mas aí é pago, né? Mas é pior que parcelado. Aí você pode parcelar seu sub e comprar o Shiroke na hora, entendeu? Olha só que stonks. Você compra um subprime e parcela o subprime e tem um direito a um Shiroke. Olha que lindo. Que linda horribilidade. Slimes Alemo. Alemo não. Coisado, vai. Show. Vou te fazer duas perguntas. Se você disser sim, você só pode dizer sim uma vez, não uma vez. Hã? Cara, oi? Posso fazer duas perguntas? Se você disser sim, você só pode dizer sim uma vez e não uma vez. Ah, sim e não uma vez. Ah, entendi. Pode fazer as duas perguntas. Aí ele quer que eu mate os monstros por perto. Primeira, você é corno? Não. Não sou. É porque você tem que namorar pra ser, né? Tem que ter namorado alguma vez na vida pra ser. Você está mentindo? Não, mas agora eu tenho que falar sim, né? Então sim, estou mentindo. Só que não é uma mentira de verdade. A mentira é que eu nunca namorei, pronto. Mas não, eu nunca namorei, é isso. Então não tem como ser corno se você não namora, né? Fácil. Fácil. Tão fácil. As pessoas se preocupam tanto. É só você não namorar nunca. Acabou. Só se o seu coração ser gelo que nem a Elsa. Aí você não se apaixona por ninguém, não namora. Não sofre desilusões amorosas. É isso. Então não, não sou. Yay. Viu como eu me livrei da pergunta fácil? Aqui. Sendo sincero. Sim ou não, Shiro? Então o humano nunca vai criar asas do nada e sair voando, blá blá blá. Oi, que? Pera, o quê? Como assim? Sim ou não, Shiro? Então o ser humano nunca vai criar asas do nada e sair voando. Acho que não, né? Poxa, eu fiz flor de linha lei? Por qual motivo? Eu precisava de 80 pra fazer o negócio mesmo. Faz isso aí de dinheiro, Danis. As minhas quests estão ali, ó. Desculpa, eu tô viajando muito hoje, vai saber. Ah, tá. Compreendo. Ai, que bom que minha netzinha voltou, né? Que bom que a net volta de vez em quando. Demorou uma hora, mas voltou. Bom dessa operadora é isso, né? Ele demora... Quer dizer, ela demora não. Ela nunca cai. Quando cai, fica tipo meia hora ou uma hora e depois já era. Ele ficou lento, né? Fogo é tão bom, como assim? Eu prefiro água. A água é mais gostoso. Você
A gente não é obrigado a matar esses bichos aí, né? Mas já estamos aqui mesmo, dane-se. O bicho foi embora. Ah, não, ele tá aqui. Nos ajuda a fritar nossos alimentos, nos ajuda a fritar nossos inimigos. Que isso? Eu não tenho inimigos. Eu acho que você também não tem, Jeep. Como assim inimigos? Não vai fritar ninguém. Na verdade, o fogo não ajuda a fritar. O que ajuda é o óleo, né? O fogo é o que... Não, quer dizer... Não, não é. Quer dizer, eu falei tudo errado. O fogo ajuda, sim. Porque quem frita é o óleo. Eu tenho. Como? Você tem só 11 anos, não? Como é que você tem inimigos? Mas aqui na escola, né? Todo mundo é inimigo de todo mundo. Que ninguém me ajuda nada. É tudo tragédia. Mentira. Acaba. Morre. Aleluia. Pronto. Próxima dungeon tá aqui também. Eba. Tem um moleque chato pra caramba que se qualquer coisa que ele não gosta, ele vai na mesa da professora e empurra a mesa. Ah, caiu no meu pé e doeu pra caramba. Que horror. Mas por que ele empurra a mesa da professora? Oxi. Ah, tem um baú ali. Usei só de meme, que eu tava vendo o baú na minha frente, né? A gente burla o sistema, né? Professora não é minha ou a dos meus amigos. Como assim? Ah, vou deixar esse dano aí sozinho mesmo, tá ótimo. Virou água. Ah, é porque eu encostei nele. Tem um baúzinho aqui. Eu quero gastar. Ah, eu precisava de cartão XP, mas tinha que ser o normal. Ai. Tinha que ser o normal, não esse aqui, mas tudo bem. Eu vou upar o Chongyun, é isso aí que eu vou fazer. Aí eu vejo o que, que eu preciso pra acender ele. Oh my god, eu lá novamente. Oi, Lin, voltei. A internet voltou às 4, olha só que coisa boa, né? Aí eu falei, por que não? Eu já abro tarde às vezes, normalmente eu já abro tarde, então qual é a diferença, né? Ou abrir agora, às 4 horas, ou abrir às 2 que nem eu fiz, né? Ah, qual é a diferença? Só 2 horas de diferença. Aí eu voltei. Fiquei jogando joguinho offline enquanto isso, só pra passar o tempo. Use a Nemo pra dispersar a marca. Que marca? Aqui. A internet caiu de novo? Caiu. Caiu, mas dessa vez ficou. Não foi que nem no início lá, que tava bonitinho, que só caiu um pouquinho. Da primeira vez caiu, durou uns 2 minutos. Aí depois ficou um mau tempão. Aí ficou mó tempão. Aí eu sofri, né? Fiquei esperando a net voltar mó tempão. Está lendo errado. Como assim? Eu puxei o nariz dele pra cima. Aí vamos de Ningguang, vai, cansei. Cansei de apanhar pra esses bichos, vai, show. Aí, pronto. Concluí todos os desafios antes que mudasse. Não, não concluí todos não, ainda falta um, bora. Antes que mude o dia e eu eu não consiga minhas gemas, entendeu? Vai que, né? Shiro, puxa seu próprio nariz pra cima. Eu não, tá doido.
Fazendo essas quests diárias, eu consigo fazer mais um pull no banner do Zhongli. Eu só queria a Xinyan, sabe? Só a Xinyan. Pior que minha internet ela tava dando indícios que ia cair hoje. Porque mais cedo eu tinha entrado no. Ai, vai ser um bichinho de anêmona. Mais cedo eu tinha entrado no. Nossa, ele tá lá em cima, né? Eu tinha entrado num site de jogos, tipo de mostrar jogos quando estão meio grátis, não, jogos grátis, né, no caso. Aí o que aconteceu? Ele funcionou um tempinho e depois parou do nada. Do nada. Aí eu fiquei, ué, mas eu tava mexendo até agora, do nada parou, mas era só aquele site. Aí eu falei, ok, né, só ele, tanto faz, né. Pode ser o site que caiu, mas eu já tava meio estranhando. Aí depois caiu de vez, né? Que foi o que aconteceu. Duas vezes, né? Depois ele voltou, eu fui pra lá, ele voltou e tudo. Que nem besta. Vai pra caramba, mas por que você puxou? Você já puxou seu nariz? Que estranho, é. Caiu só num site específico, mas falou que era o site que era o problema. Ele mostrou, tipo. O site que é o problema. E não sua internet. Tá ok sua internet, sua casa tá ok. Mas o host, né, que é o site, não tá ok. Eu falei, tá bom então, né? Mas eu já fiquei meio assim, tipo, ah, tá bom. Tava mexendo agora e agora vou ter que parar, né? Aí o que aconteceu? Aí caiu de vez, né? Tudo. Mas tá bom, estamos de volta. Conseguimos fazer as diárias. Consegui fazer três resina fragmentada para pelo menos, né, não perder. Vamos fazer o banner do Zhongli antes que caia. Vem Xinyan para compensar a caída de internet. Olha aí a Xinyan linda, como sempre, né? Aí, ó, a Xinyan. Xinyan. É, pior que era essa Xinyan quando veio da outra vez. Ah, é verdade. Eles acertaram perfeitamente. Palhaçada, viu? Não consigo nada. Gostou da minha Xinyan? É a segunda vez que eu pego ela. Não, na verdade é a terceira, porque ela veio junto com o Razor da mesma forma. Eu esqueci quais são os botões que eu tenho que apertar. Vamos upar o meu Xiongyun. Eu vou gastar o cartão de XP. Como é que eu consigo esse cartão? Recompensa de expedição e aventura? Expedição não tem cartão de XP. Será que vai ter mais pra frente? Aí vai ser legal. Eu queria um cartão para não ter que gastar 3 mil de XP, sabe? Mas uma pena que eu vou ter que gastar. Acho que esse cartão é o bônus diário. Mas não tá, não vem esse cartão nunca, tipo, nunca. Ou vai vir, será? Preciso só fazer um boss de gelo. Vou fazer um boss de gelo e eu upo ele. Quando tu completa todas as missões diárias, não? Não, porque eu não peguei. Eu acabei de completar e não veio nada. Boss de gelo é aqui, vamos lá. Não, é legal que hoje a internet caiu bem depois do Shiroke. Eu tinha acabado de terminar de cantar, ela caiu para livrar os ouvidos das pessoas. E depois que o Franco entrou no meu mundo para mostrar o Zhongli dele, aí caiu a internet para eu não ver como é que é, entendeu? A internet falou, não, você só vai ver quando você tiver e quando você quiser lá testar de novo, entendeu? Aí eu fiquei sem ver nada, porque tudo que ia acontecer alguma coisa caiu a internet. Poxa, achou um baú. Achou um baú pra cá. Eu vou, já tô aqui mesmo, né? A vez do Franco foi karma. O quê? Do próprio Franco querendo se exibir? Com o Zhongli dele? Ele veio tipo, ah, meu Zhongli, blá blá blá. Aí caiu, tipo, ele derrubou. Nem a internet quis falar, não. Franco se achando demais. Ah, tá pra cá? Ué. Tá aqui em cima? Ah, tá aqui, ó. Achou. Agora vou matar o boss de gelos.
Bússola de Anemo de tesouro é legalzinha até. Achou outro? Não. Agora eu não vi onde tá, não vou mais esperar. Vou matar o boss de gelo logo. Troca o Chong. Ah, é verdade. Obrigado por avisar, né? Porque eu já tava esquecendo. E outra, eu tava jogando com o Chong exatamente para ele upar. Mas agora eu não preciso upar mais ele, porque eu já gastei o cartão. Que eu fiz? Nem tô acertando o bichinho. A Nemo não acerta ele, é isso? E na hora. Virou de gelo, Eva. Quando ela ataca também fica de raio, é isso? Fica, que legal. A ult da Beidou transforma até ataque de mago em raio. Será que a da Bárbara também ficaria? Poxa, não me acertou como. Ai. Será que a da Bárbara também ficaria? Da Mona, né? Seria uma melhor. Devolvi só 800, saco. Acerta sim, eu acho. Tu tava com shield, por isso não acertou. Ah, é verdade. Eu nem vi o shield, porque eu pego sem nem ver. Eu tô fraco, a minha Ningguang tirava 8k, sabe? Oi, Japinha. Bom dia, não. Boa madruga, né? Obrigado pelo gank. Oi, gente. Tô aqui apanhando pra planta, porque eu não tenho dano pra matar ela direito. Minha língua tá falhando minha vida. Mentira, não é culpa dela, eu que sou fraco. Né? Então, gank depois do... Deu tiro? Dei tiro, mas não consegui atirar em ninguém, entendeu? Só atirei em arma hoje. Arma level 3 ainda, muito bom. Muito bom, toda hora que eu chamo um personagem vem uma arma diferente, assim, pra representar o personagem. Se ele fosse uma arma, seria todas aquelas, entendeu? Ningguang não morra, Ningguang não morra, Ningguang não morra. Morreu porque eu peguei ela sem querer, esqueci que o botão 4 era o dela. Vamos de Beidou, né? Minha Beidou não tá forte. Vamos de... Ah, ninguém tá forte contra essa planta. Beidou, ressuscitar. Ningguang, ressuscitar. E aí, gente, como vocês estão? Como foi a live? Você conseguiu alguma coisa, Japinha? Conseguiram alguma coisa, chat? Turminha Serelepe da Japa chegando, olha lá. F, F mesmo. Eu queria muito ter pego... Ai. Queria muito ter pego qualquer coisinha, qualquer personagem. Eu queria Xin Yang. Eu queria o Zon, óbvio. O Zon eu queria muito, mas assim, o que eu quero é a Xin Yang, basicamente. Não congela minha Bárbara. Ai, que sasco, viu? Mas me bate, me bate. Eu fiz errado, mas tudo bem. Funcionou, é o que importa. Agora vamos rodar aqui, roda, roda. Eu não consigo rodar, oh meu Deus. Ah, ela não roda, né? Ela faz um monte de ataque legal. O dela é o mais rápido, inclusive, né? O dela e do Razor, se eu não me engano. É porque eles são de raio, faz sentido. Eles não rodam. Dois Onlys, dois Cho, três Razor, uma Moni e cinco Xin Yang. Meu Deus. Você salvou o banner ou Japinha? Se ela conseguiu algo, sem sombra. Se ela conseguiu algo, só todos do banner inteiro e uma Mona extra, assim. Toma a Mona de brinde.
Se quiser, leva uma jean, que eles levam tudo. Dois only e uma... Dois only, gente. Dois only. Dois only. Eu só queria um. Você não quer dividir, não? Você me dá uns only. Ó, eu aceito uns only e uma xinhão. Aí tá bom. Mentira, né? Não pode. Não quer, né? Japinha saiu correndo. Ah, o bot, ele... Tá, ok. O bot... o bot tachou a... A Japinha. Desculpa, meu bot é louco. Porque eu sou louco também. Então aí eu... Coisa... Me seguraram aqui, é falta. Tira um Cho em troca do zombie. Ah, e eu que tirei o Cho no banner da... Como é que era o banner? No banner da Beidou, da Diona, eu tirei o Chong. Sentido... E tirei a Kitten no banner do Tartaglia, não faz sentido nenhum. No banner do Tartaglia eu tirei a Kitten e o Chong. Mas fazer o quê, né? No primeiro banner lá do Vent, eu tirei a Noelle. Aí quando veio o banner da Noelle, que era o da Klee, né, veio a Fischio, que era no banner do Vente. Eles ficam trocando, sabe? Aí eu peguei o Chon no outro banner e é capaz agora eu pegar, tipo, a Diona. Não tem como, mas eu pegaria ela se ela tivesse. É capaz de eu pegar o Beidou ou o Ningguang nesse banner. E nunca pegar o que eu quero. Eles ficam trocando de banner, de vez fazer o certinho. Ela pegou um Zong, deu mais 3 tiros, outro Zong, mais 5 tiros, uma Mona. Ai, nossa, queria ter essa sorte, assim. Peguei o Cho. O Cho é muito bom, eu quero fazer ele meu DPS de gelo, entendeu? Ele voltou. Oi, Franco, você viu que caiu a internet? Hoje a internet caiu duas vezes, gente. O gank aí da Japinha foi pra falar, toma, internet, aguente esse gank, por favor. Porque, olha... Eu abri live, tava jogando Genshin, querendo fazer os eventos, fazer os negócios. Caiu a internet. Aí, abri live de novo porque ficou uns minutinhos só. Aí o que acontece? Caiu de novo, só que aí ficou uma hora. Mas caiu, tipo, a internet caiu. A primeira vez que eu tava cantando, porque me compraram um Shirouoke. Eu terminei de cantar, caiu. Pra, né, a internet falou, não, ninguém gostou, tchau. Aí depois o Franco veio se exibir com o Zonli dele, ele ficou mostrando aqui, ele falou, ah, deixa eu entrar no seu... Ele mandou a solicitação, ficou mostrando o Zonli dele, a internet caiu, falou, não, não vai mostrar. Aí agora que eu estou solo, a internet resolveu ficar, entendeu? Agora que eu não estou fazendo nada, só as missões diárias. Vai fazer mais boss? Não, agora eu só tenho resina... Resinada, mas eu vou guardar, não vou fazer hoje não. Vou fazer, acho que a missão do Zonli. Não é aqui. Como foi no abismo antes do reset? Eu não saí do set até hoje, gente. Essa é a minha verdade. Eu não consigo matar os Fatui com o meu time atual. Por isso que eu tenho que deixar minha Beidou um pouquinho melhor e o Chon um pouco melhor. E eu preciso da Xinyan. É isso. Eu preciso da Xinyan. Eu preciso de outro personagem de fogo. Eu não tenho. Só tenho a Ember. Só se eu upar... Não, eu tenho o Bennett também, né? Se eu não pegar a Xinyan, eu vou upar meu Bennett e dane-se. Vou encher ele de ataque e vai ser um DPS meio healer. Não tô indo no abismo, não, nossa, não consigo. Eu ia falar, minha internet não deixa, né? Nem a internet, né? Sou eu mesmo que não consigo, porque eu sou fraco. Mas se eu já tenho os personagens de fogo necessário. Ah, eu tenho tipo a Ember. É que não importa o level, né? Eu poderia levar qualquer um. O Bennett é um dos melhores personagens do jogo. Olha, eu acho que ele é muito legalzinho. Eu gostei da ult dele ser igual tipo a da Diona. Carrega rápido. E ele tem um ataque legal. É um ataque que volta, tipo, é um ataque com esquiva. Você ataca o bicho já volta com o pulo dele, né? É legalzinho, mas. Eu falei, ah, não vou upar ele porque eu tinha gostado da Diona. Aí eu upei a Diona. Aí eu ia fazer a Bárbara e a Diona de healers. Só que eu precisava de outro personagem de gelo. Eu preciso de outros personagens de água. Eu só tenho a Bárbara de água. Aí é a vida, né? Eu lembro que passei com Ember level 11. Ai, meu Deus. Eu vou ter que levar a Ember, pelo visto. Tem gente que solo Child só com Bennett. Aí é bom. Aí é bom. Entendeu? Eu queria muito poder fazer mais um Summon, mas eu não posso porque eu gastei tudo já, né? Fazer o quê? Como tá buildado sua Nin? Deixa eu ver. Eu apertei M, eu tô muito desacostumado que eu tô jogando dois jogos viciados, o Genshin e o Phantasy Star Online. Aí eu fico apertando outros botões pra ver os personagens.
Minha anime está com A Sinfonia dos Indolentes, que é o livro dos bardos, que dá dano crítico, é bom para ela. E dá um efeito especial aleatório, né? É muito bom. Artefato, ela não está dos melhores. Eu estou usando um do gladiador, porque eu acho que ataque deve ajudar, né, para ela. E aumento o dano da habilidade elemental. Para ela dar mais dano. Como ela só tem a habilidade elemental, acho que aumenta o dano do ataque normal dela. Acho. Só que ela não tem acessórios rank 5, porque eu não tenho nenhum acessório rank 5 que presta para ela. Taxa crítica? Você acha que eu pego algum negócio de taxa crítica rank 5? Eu só pego vida, defesa, vida, defesa, vida, defesa. Aí os ataques são no quê? No da donzela, que não tem nada a ver, não tem como eu combar com nada. Só quando eu vou pegar a Titi, né? Não tem como, não tem o que fazer. Aí eu deixei ela buildada assim por enquanto. E ela tá com quanto de ataque? 1100. Eu nunca, os meus personagens todos, os meus DPS, tudo, até os que não são DPS, quase chega no 1000. Eu não consigo passar disso. É a minha vida. Proficiência elemental 59, meio triste, na média 59. Porque eu foquei no dano crítico nela, né? Deixa eu ver. Eu foquei, ó, ela tem 30, 33% de taxa crítica. E dano crítico ela tem 110. Não é muito, mas ela tem tudo isso. Tudo isso, entre aspas. Essa é minha build pra ela. Tá bem mais ou menos, mas ela tá forte. Ela tava tirando 8k. Aí de um tempo pra cá ela começou a tirar 4, 6, aí às vezes 2. Não sei o que tá acontecendo. Acho que eu não tô critando muito. Minha vida, né? E eu não fiz o abismo, eu tô no 7 eternamente, ó. Câmera 1, piso 7. Eu poderia ficar forçando e avançar sem me importar, tipo, com um 7 e ir direto? Poderia. Vai direto e não pega nenhuma estrela, dane-se as estrelas. E depois que eu tiver mais forte eu voltar? Poderia, mas não fiz. Não tenho paciência, porque chega na hora eu fico bravo, eu fico tiltado com esse negócio. Toda hora aqueles bichos com escudo. Eu tenho que focar, acho que só um, né? Tipo, eu foquei um que eu derrubei o escudo, mata aquele. Depois você vai pro outro. Eu ficava meio que focando em tentar tirar o escudo de todo mundo. Aí eu tirava, mas aí o outro recuperava. Eu ia tirar o outro. Aí, sei lá o que eu fazia. Tava uma porcaria. Tô pensando como vou usá-la agora. Tenho essa sinfonia também, ela tá usando. Mas saiu o Atlas. Aí vou ver como buildo com o Atlas. O Atlas é a nova coisa de. Da arma, né? É o novo banner de arma. Vou fazer a missão do Zhongli, que é o que eu tenho pra fazer. Na real, essa missão do Zhongli da resina. A resina não. Gema. Eu não queria fazer se não for da gema. Resgema. Eu tô fazendo todo reset lá pra pegar as gemas. Esse reset eu peguei 450. Mas quanto você dá de dano? Qual é o seu dano? Tipo assim, o seu DPS, ele dá quanto de dano? É isso que eu quero saber para passar nesse abismo. Porque a minha DPS mais forte é a Ningguang por enquanto. A Beidou, ela tira até um pouco igual a Ningguang se eu souber contra-atacar na hora certa, entendeu? E eu nunca consigo. Na planta lá eu tava dando 800 só. Mas já tirei 6k com ela. Aí depende do que eu tô fazendo. Mas ela também não tá buildada boa não, eu tô sem artefato para eles. Uso Kitchen com Xingqiu. Ah, eu não tenho Xingqiu, já me lasquei também. Kitchen eu tenho. Klee, nossa, como eu queria Klee. Como eu queria Klee. A Klee seria minha DPS de fogo total. Não é Xianlin. Xianlin ia ser ainda suporte. A Klee ia ser total a DPS de fogo. Aproveitar que a net não caiu. Vamos de fazer um negocinho lá. No final da quest dá umas gemas sim. Obrigado por avisar. Eu ia fazer outra coisa. Acho que eu vou fazer gema enquanto recupera minha resina. Fazer o quê? Preocupações de Lilian. Ô, Lilian. Ah, tô vendo quem tá te preocupando. Já achei. Ô, porco. Show. Não acerto. Vai correr. Fica vivo. Vai. Dessa vez eu deixo. Minha kitchen é 6k constante. Eu peguei a kitchen, só que eu não tô. Eu tô querendo upar vários personagens. Aí eu me lasco.
E vamos de morte. Se eu tivesse a Xinyan aqui, ó, pelo menos. Você não vai fazer, pelo menos. Mas ele fez, como é que ele fez? Agora a gente faz assim, ó. Yay! É assim que eu jogo. E é assim que a gente joga. Isso, metralhou o chão, boa. Falhou. E morreu, né? O que, que a Lilian estressa? Ah, ela vai pedir flor, né? Ai, me vê uma flor doce, me vê uma batata, carne crua. Fácil. Vou buscar por aqui. Ah, tinha um porco lá que me bateu, mas não consegui pegar. Aí eu tenho mais 200 milhões. Cadê? Quantas carne crua eu tenho? Já foi, nem precisou entregar nada. Coloquei ela 90 hoje, meu Deus. É porque eu acho que eu tô focando muito personagem, sabe? Tipo, eu peguei a Diona, aí o meu segundo personagem de gelo, agora eu tô focando no Chon. Porque eu não gosto muito do Kai, eu gostei mais do Chon. Aí de Electro, eu peguei vários e tô focando em vários. Eu acho que aí tá meu erro, porque eu já tenho a Fischl level 70. Coloquei a Beidou e a, e a Kitchen pro level 70. Aí tem o Razor, aí eu não sei se eu vou upar o Razor, eu acho que eu não vou upar não. Eu gosto mais da Kitchen, tipo, a Kitchen dá mais dano que meus outros personagens, eu acho. Imagino. Até a Beidou tá dando 1100 e pouco. Minha Kitchen tá dando mais dano, entre aspas, dando dano. Não é muita, lembro de 60 no final, ao longo dela não lembro. É pouco, porque eu tenho... Oh meu Deus, tá apertando B. Eu vou ganhar, porque eu vou ficar com 65, eba. E só quando resetar a quest eu vou poder fazer. Ai meu Deus, onde é que é a quest? Caramba, ele suiu isso aí. Suiu da tela. É lá no mar, legal. Que bom que é lá no meio do nada. Então vamos lá pro mar. Se eu tivesse a Yaka aí, ó. Se já tivesse lançado a Yaka e eu tivesse ela, né? Que tem esse outro segundo problema. Poderia sair nadando e pegar lá o mar. Chegar no mar rapidão. Eu vou fazer ainda o abismo. Vou tentar. Eu vou tentar avançar o set sem me preocupar em pegar todas as estrelas, sabe? Só passar. Se eu conseguir passar, tá bom. Mas logo no primeiro eu já não tava pegando estrela, eu pegava duas. Aí no segundo eu provavelmente ia pegar duas, aí no terceiro ia pegar duas, aí talvez eu passasse ou não, não sei. Ia faltar as três estrelas. Não sei quanto que passa, né, porque eu não gosto do abismo enquanto eu tô fraco. Faz tempo. Você é uma pessoa mais forte agora. Faz tempo que foi ontem que eu fiz o abismo e eu tiltei, não foi? Ou antes de ontem, sei lá. Mudou nem um pouco. E agora eu tô focando no Chon, sabe? Olha o diário de Liu aí, que legal. Aí naquele navio da Beidou, né? Tentei. Fazer um cheer up? Não tem, é um cheer up. Eu não sei como é que fala isso em português, como é que é mesmo? Cheer up, né? Cheer up. Eu não sei falar também, então dane-se. Tentou animar, mas não funcionou. Porque foi ontem que eu tiltei, imagina. Acho que eu morro, né? Mas vamos tentar. Eu morro, eu certeza morro. Eu vou morrer. Podia ter usado o negócio do vento primeiro pra ir planando, depois eu ia nadando. Ai, morri, né? Por que não dá pra teleportar pra esse barco, viu? Eu vou voltar pra Liyue, não tô nem aí. Não vou morrer, não. Tem um NPC que te teleporta. Eu não faço ideia de onde ele esteja. Eu sempre vou nadando e coisando. Ele teve um NPC que falou, eu te teleporto, mas eu não sei onde ele tá. Eu fico perdido. Mas olha, eu tô focando no Chon agora pra levar ele.
Mas eu poderia simplesmente levar qualquer personagem. Que nem, se eu não me engano, o Nirok, ele tá jogando com uma Ember level 20, só pra destruir os escudos dos Fatui, sabe? Só pra empurrar com a barriga, não precisa estar o personagem forte. Só pra quebrar o escudo, aí você pega o seu DPS e derruba o personagem. Tem uns barquinhos pra esquerda lá embaixo. NPC com título barqueiro. Pera aqui. Ou não era aqui? Será que é? Ah, não, aquele ali não tinha nome. Pra esquerda lá embaixo. Aqui na esquerda de lá, né? Tô voltando pra Liyue, pro porto. Acho que é ali, né? Não sei. Aí onde você tá agora? Vai conseguir cair na água. Volta, volta. Não, mas volta pra onde? Calma. Era lá pra cima mesmo? Ai, mas que saco. Sobe no bar. Aí, obrigado. Pra cá? Aí pra cima, ok. Deixa eu ver se eu acho. Isso vai pra direita. Agora eu tô perdido. Se eu voltar pra direita, eu não vou. Não é pra cá. Quer dizer, não deve ser pra cá e eu tô errado. Ah, pra cá. Achei, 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 achei. Pinhai, não sei. Procure outro barqueiro se você está querendo pescar no mar. Não, não, não. Quero ir ao barco da Pérola. Perdoa-me, por favor. Você é o nosso cliente estimado. Vem cá, obrigado. Não preciso ir nadando. Obrigado, sensor. Não ia lembrar onde era o negócio. Olha, os Only, todo mundo sentou pra jantar? Sentou pra sentar. Oi. Não imaginei que encontraria você aqui. Nem eu. Esses dois são seus amigos? Sim, eu tive a sorte de conhecer o Shiro há pouco tempo atrás. Eles são bastante inteligentes e talentosos. E é um prazer estar por perto. Estávamos discutindo a história do Rex Lapis. Você gostaria de escutar? Tem um minuto para a história de Rex Lapis? Este bom senhor parece não apreciar o poder onipotente do Sr. Geo. Como arqueólogo profissional, estou inclinado a corrigir alguns de seus pontos de vista errôneos. Não tem ninguém que saiba mais que ele. Estamos discutindo o paradeiro da Primeira Moura. Primeira Moura? Como todos sabem, o Sr. Geo ensinou ao antigo povo de Liyue o ofício. O ofício da fundação, criando bens que lhes permitiam desenvolver o comércio com as primeiras nações daquela época. Liyue de hoje tem o Instituto Único em Tibet para fabricar moras. Fabricar. Primeiro mora, por sua vez, deve ser feito pelo Rex Lapis. De acordo com as minhas pesquisas, junto com um pouco de palpite, acho que esse mora possui um significado histórico e foi passado em segredo como uma lembrança. Por exemplo, talvez os Kishin que controlam Liyue utilizam em algum tempo algum tipo de cerimônia desconhecida que realizam quando chegam ao poder. Não sei se essa tradução tá errada ou às vezes eu me perco muito. Não, não, não. Minha pesquisa indica que as primeiras moedas de Moura não é uma coisa tão simples. Não são uma coisa tão simples, né? A Moura é um catalisador. Isso todos nós sabemos. Ainda hoje, a Moura é utilizada nas artes místicas por sua curiosa propriedade de aprimoramento de armas. Primeiro Moura do mundo deve conter o poder mais forte. Por isso, a minha próxima obra da história justificará o resultado das minhas pesquisas desses anos. Ou seja, o Sr. Geo usou essa Moura original como catalisador para aprimorar uma adaga e uma espada. Adaga e espada? Você tem que comprar o livro para poder ler tudo. Agora só vou contar uma parte pequena. Quem encontrar a lâmina será respeitado em Liyue. Quem encontrar a espada assumirá seu trono. Não posso dizer que concordo. Próprio Arconte Gemma. Tirando a veracidade da história dessa espada, a chamada Moura e Dinheiro, no fundo, era uma ferramenta de troca para acordos. Rex Lapis apenas quis que a Moura servisse como catalisador para as pessoas trocarem e comercializarem. Primeira Moura do mundo é provavelmente apenas uma moeda comum criada pelo Rex Lapis.
quanto ao seu destino, o mesmo que todas as moras, imagino eu, foi simplesmente gastar em algum lugar. Acho que o senhor Hanshu tem razão, mas o Zhongli, por sua vez, não está bem fundamentado. Você subestima a estratégia do Hex Lab sem nenhuma razão. Ai, muito bom, né? Ele tá falando dele e não entende. Não, eu não estou debatendo sobre o certo ou errado, estou simplesmente apontando fatos. Pera, o que aconteceu? Ah, ok. Bugou, bugou. Já chega, você acha que entende do senhor Geo mais do que eu? Não tem ninguém que saiba mais que ele, é a única coisa que eu vou falar. Ele, na verdade, sei pouco sobre a história e não me atreveria a me gabar, mas a discussão não tem sentido se todos tiverem a mesma opinião, não acho? Milhares de anos atrás, em todas as construções de engenharia civil, todos os modelos que o Hex Lab usou para ensinar as técnicas de construção foram feitos por Mora, não é? Exatamente, de fato. Sério, então me diga, por que o Senhor do Gel faria algo tão extravagante se não fosse por causa do poder místico que a Mora contém? Na verdade, é uma explicação simples. Para o poder da riqueza e do comércio, qual a matéria seria mais fácil de obter do que Mora? Material, né? Parece que você está contando a história de outra pessoa. Na verdade, é a história de Hex Labs mesmo. Com licença, senhor. Tenho algumas perguntas sobre arqueologia. Podemos encontrar algum lugar tranquilo para conversar? Quero dizer, se não se importar. Não é problema algum, mas meus amigos podem nos acompanhar? Talvez eles possam ser de alguma ajuda. Eu? Mas é claro, eles podem vir se for isso que lhe agrada, senhor. Vamos lá. E vamos arrastados. Flor de sal. Flor de sal. Será que vai existir a flor de sal algum dia? Não faço ideia. E vamos num canto privado. Aí tem tipo um homem que fica passando de um lado pro outro. Aquele. Estou prestes a dizer é um pouco desrespeitoso para com o Senhor do Gel, e certamente atrairia muitos olhares de raiva. Então é melhor discutirmos isso em algum lugar mais calmo. Sua argumentação acabou de demonstrar acuidade de fala e pensamento, mas mais importante ainda, você não cai na ostentação e na atuação dos outros, você permanece objetivo. Finalmente, minha conta verdadeira recuperou, Deep. Olá. Por isso, eu gostaria de fazer uma boa pergunta e talvez eu possa ter uma resposta diferente. O senhor acha que todos os monstros derrotados pelo Hex Lapis eram malignos? Não vamos analisá-los em termos de bem contra o mal. Hex Lapis deu grande importância à integridade dos contratos. Portanto, qualquer deus que ele tenha matado, certamente deve ter quebrado algum tipo de contrato. Eita, ele matou deus. Certo, o senhor do Gel não mataria um inocente. Mas enquanto eu fazia algumas pesquisas, aprendi sobre a lenda da deusa do sal. A deusa do sal. Hevia. Era uma deusa muito gentil, mas um dia encontrou Morax em batalha. Morax usou um truque bastante desonesto